pessoal, que... Perdão. Quem fala é o Anderson. Tô de volta aqui com o Crush Crush, né? Esses viram no vídeo passado, não é que... Tava um curso pra terminar com o Bunny Bell, tinha que começar com a Yano. Depois eu fui descendo, que foi da Fume, da Bíblia e da Nina. É, não devia ter feito isso, né? Mas na pressa pra pegar diamante. Mas não tem problema, eu já tô com bastante dinheiro aqui. Eu já tinha comprado metade das bolsas que a Yanta vai pedindo. Então vamos comprar outra metade aqui. Vamos ver se consegue finalizar com a Yana, porque Bunny Bell ainda vai levar mais um tempo. Tá, bom. Só comprar mais 25. Minha gata já tá miando aqui. Tá, vou pagar. Ótimo. 1 bilhão de corações, né? Quase 2 bilhões, se falar a verdade. Vamos lá. Beleza, agora eu ganho um beijo, né? Aí, um diamante também. E mais um tempo desbloqueado. Ó. Romântico, um beijo da Yano. Aí. Beleza. Agora você tá apaixonada. Sério mesmo? Carros, velho. Tem um ano de caçador. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui do. Vai chegar no Iconoclash da Bunny Bell. Ele vai faltar muito ainda. Eu acho que é esse mesmo. Tem. Ah, tá quase lá, velho. Tá, vamos ver aqui. O que eu posso fazer? 50. Vamos desse filme aqui primeiro. Né? Filme é quanto? Sei, já tem que parar aqui. Qual que eu pareço aqui do zoológico? Já consigo. Não, qual que o outro aqui? Aparece. Uma parada do zoológico, enquanto já cheguei do Guardião das Baleias que eu precisava. Falando em qual, são 20, né? Ô, mulher difícil essa Yano, velho. Tá, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. 50 carros. Nossa, velho, eu gastei dinheiro, hein? 2000 anos depois. Bom, pessoal, aconteceu duas coisas. A parte que estava vindo antes desse corte aqui, né? O Xpeed deu agarrou a imagem do jogo do webcam, né? Aí depois eu falei, ah, vou deixar acumular o tempo aqui, os dinheiro, os negócios tudo aqui. E tanto vocês devem ter reparado que eu tô com uma roupa diferente, né? Enquanto isso, né? Eu ganhei dinheiro pra caramba, deixa eu ver. 772 milhões, nossa, quase 1 trilhão. Eu tô rico, é. Esse jogo aqui a gente tem que ser melhor, né? Trilionário, quadrilionário, né? Que é do quadrilhão. Deixa eu ver, vamos ver se o Bunny Bell já. Ah, velho, você tá brincando, né? Dela o que? Não, não é o Hobbs. Tô no Flash Art. Não, velho, não é possível que... Passei várias semanas aqui com subindo os pontos aqui, não
completou. Perfeição. Ah, velho. Tá, tô complicado aqui. Deixa eu ver o Hobbs. Tô pagando 40 todos, né? Status. Está sempre a garra. Ai, ai, vai. Beleza. Eu tô rico, né? Já passou um trilhão aqui, já ganhei dinheiro, já. Minha história está, não tem nada aqui. Bom. Sério, velho. Yano. Eu tenho que comprar só 50 carros, né, pra Yano, né? Ai, ai, ai. Comprar 50 carros. Isso é a coisa mais cara do jogo. Mil milhão. Bilhão. Nossa, vai quase todo dinheiro embora. Faz essa carinha. Tá. Beleza, ganhei um diamante. Ixi, Maria. Deixa eu ver aqui. 60, nossa, vai levar eternidade aqui. 60 que você quer, minha filha? E sorte de esse mistério. Deixa eu ver. Sorte tá aqui. Pera. Sorte. Esse tá aqui em cima, né? Esse aqui. Se habilitar algum. Pera aí, eu tenho recurso que eu não posso desabilitar, né? Aqui. Mistério. Qual que eu posso... Bom, deixa eu olhar a próxima aqui. Fume já completei, então beleza. Eba, ganhei mais um diamante. Você precisa de 5 bolsas? Nossa, é... 5 bolsas caro, né? Vou pagar aqui. Encontro 10. Se encontra quanto? 5, nossa. Pera aí, bom. Qual que eu posso parar aqui? Deixa eu parar esse aqui por enquanto. Só pra fazer um encontro. Tá. Ai. É a gata do outro lá? Não é? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ótimo. Ah, só habilitar aqui rapidinho. Era qual? Era aqui. Beleza. Habilitei. Dei um beijo dela. Ótimo. Agora você quer só uns dois carros, né? Ai, ai, vamos lá, dois carros. Não, carro. Não, pagar um, depois pagar o outro. Tá. Mais um carro. É. Deixa eu só desabilitar aqui de novo, né? 10 encontros no cinema. Tá, beleza, dá 6 certinho.
tipo, ele tá vendo outra coisa, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou. Beleza. Mande a mancha mais um tempo aqui. Obrigado. Vamos ver. Espera aí. Eu preciso de... Preciso de bastante, né? De 1 bilhão, né? Sozinho, deixa eu ir pra Beverly aqui. Você quer 2 colares? Ó, 10, né? Será que dá pra comprar o colar? Danado. Uma coisa que eu... Uma coisa que vocês não fazem, não pega vários garotos ao mesmo tempo. Eu falei isso no começo, né? Mas eu, pra andar rápido, eu peguei mais de uma. Aí aconteceu isso. Olha só que, no que deu, né? Ah, vou em conta aqui. 12, né? Essa mulher nunca tá feliz, não, velho. Que urso mal-humorada. 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Puxa. Beleza. Tá de novo aqui. Tava com a Nina, né? Ih, você quer 2K? Nossa, só pede coisa cara. Tem essa alfa, vamos, só vou habilitar depois. Eu esperava porque já tinha completar aqui da Bonibel, né? Lá na Bonibel. Pô, sério, que pô, mulher difícil, hein? Cadê o anel de arte aqui? Ainda vai demorar em muito, velho. Ai, ai, deixa eu ver quanto tá o status aqui. 28 e 10, não. Não sei se eu devo receber. Não, acho que cheguei longe demais. Eu vou. Não acredito que gastei quase 1 trilhão com dinheiro com essas garotas, velho. Pessoal, se for arrumar um namorado, arruma um namorado que sabe economizar. Senão vocês estão encrencados. Beleza? Deixa eu ver. 9, 7, 8, 9. Ah, tá. Está tudo na reta final aqui, né? Caian tá na reta final. A Fumi tá na reta final. A Bíblia tá quase. A Nina tá. Metade da Nina, eu já pego da Nina, mas não da Alfa, né? Vamos, não peguei ainda. Tem outros garotos aqui que tem que pegar. Já peguei todos esse emprego aqui. A Express não deu pau, beleza. É, velho. Deixa eu ver aí. Ficou com. Tu, ele é psicopata, velho. Deixa eu mudar aqui de novo.
Olhar te desesperado, sei lá. Não gosto que ela faz essa cara aqui, velho. Só habilita, peraí, só falta só um mundo do. Acho que eu vou desabilitar esse aqui. Habilitar tentente. Esse aqui. Eu devo desabilitar mais um aqui. Qual que eu posso desabilitar? LBDS. Sabedoria. Vou desabilitar aqui. Esse aqui, né? Ou BDS. Pode ser que BDS. Depois eu vou habilitar. Tem que subir esses aqui, senão eu não passo da Yana. É, pessoal, tá essa parte aí, né? Espero que vocês tenham gostado, né? Que... É, esse jogo demorado demais. Dá pra colocar esse vídeo na segunda, mas eu acho que os próximos eu vou deixar no sábado ou domingo, né? Como eu falei na primeira live do ano, né? Quem não viu, veja, né? Vou deixar... Não, aqui, né? No caso, aqui. Deixa a nuizinha aqui em cima. Tá, beleza? Aí vocês clicam aqui pra ver a live do final. A live do canal. A primeira live de 2017. Bom, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ó, oh, agora que eu reparei esses blocos de neve aqui, ué. Ó, oh, que legal. Isso é a atualização de Natal. Bom, pessoal, se vocês gostaram, clique em gostei, né? Se gostar pra caramba, favorite, compartilhe nas redes sociais. Pra quem não é inscrito, se inscreva no canal pra ver a continuação de Crush Crush e de outros jogos. Deixe seus comentários o que vocês estão achando e me segue no Twitter e Facebook, tá certo? Então, pessoal, fiquem com Deus e abração.